Escutale bem. Resolve? Ah, fecha. Vai. Já avisei pra você. Uma bandeja de sanduíche? Ah! Caramba, né? Minha mãe falou. Até que ele olhava para aquele negócio lá na frente, tocou até pônei, nem sabia. Passou daí, não é melhor, largou, veio aqui para olhar para aquele negócio lá. Morreu! O menino dele foi lá para gravar com a melodia, pô. Mas aí ele guardou a melodia. Sou eu, sei lá. Cato, o livro vai fuder você, tudo bem mesmo. Catchão! Agora é a sua vez.